TV Araxá.com, o canal da notícia do esporte na cidade de Araxá, em destaque hoje na internet. A Liga Araxense do Esporte confirmou a arbitragem para o jogão Dínamo e Trianon pela categoria juniores no próximo sábado, 15 horas. O Falso decisão pela taça, quem vai ser o campeão amador juniores. E já confirmada a arbitragem, Nilson Rodrigues apita o jogo. E lembrando bem que no primeiro jogo, 1-1. E com esse resultado, o Dínamo leva vantagem pelo empate. Confira aí os melhores momentos do primeiro jogo. Dínamo 1, Trianon 1. Confira aí, tvaraxá.com, o canal do esporte na cidade de Araxá, em destaque hoje, nesse 7 de dezembro de 2018. Boa tarde.
Tá aí os melhores momentos, Dilma no 1, Trianon 1, tá aí o Roginho comemorando o gol do Pedrão. Grande abraço, galera. Grande abraço, Caio César Moreno, garotinho da batida do esporte. Transmissão ao vivo, tvrachá.com, dessa grande final do Amadorão, juniores. Aquele abraço, galera, partiu, fui. E lembrando também, né, que o Dinamo Esporte Clube solicitou a Liga Araxense Esportes pedindo... exatamente, policiamento ou segurança para esse jogo, devido aos últimos acontecimentos, né? No último jogo, a coisa teve meio feia, então, para acalmar os ânimos, policiamento ou segurança. Grande abraço, galera, valeu, girou o giro de notícias da cidade de Araxá. Boa tarde.